Expectativa boa. A gente corrigiu alguns erros que aconteceram no primeiro jogo, né? Principalmente no último terço do campo. A gente, né, o adversário teve a sua proposta, né? A gente demorou para entender, para encaixar o nosso jogo em cima do jogo deles, né? E a gente corrigiu essa semana para a gente fazer um jogo melhor. E a expectativa é boa. A gente vai em busca de um bom resultado. Vai, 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 vai! A expectativa é muito boa, o grupo está focado, está unido. A gente, a expectativa é a melhor possível para a gente fazer um bom jogo dentro de casa. Foi uma semana muito forte. A gente treinou muito, arrumou o que tinha para arrumar e estamos muito bem preparados para o jogo. Aí, a torcida botafoguense, espero que compareçam ao estádio de Santa Cruz para assistir o Sub-20 aí.